Olá pessoal, sou Marco Siqueira, consultor técnico de panificação e confeitaria. Estou aqui hoje no DAT 2000 para apresentar uma receita de coxinha. Uma receita de coxinha, pessoal, de mandioquinha com carne seca, tá? E com farinha de milho flocada amarela, tá? Essa é bem diferente, eu acho que vocês vão gostar, beleza? Então aqui, ó, vou ao preparo da massa agora. Vou levar tudo pra gente cozinhar lá, ó. A água, tá? Vou levar um pouquinho de fondor, que eu costumo usar nos meus temperos. Alho triturado, beleza? Cebola, bem picadinha. Tomate, bem picadinho, sem miolo, tá, galera? Para não juntar água na massa, tá? E um pouquinho só do sal. O restante eu corrijo depois, tá? E a manteiga amolecida, tá? A gente vai levar para ferver agora. Assim que ferver, a gente já vai adicionar a mandioquinha amassada e depois o restante, beleza? Bom, pessoal, agora tá aqui, ó. Ferveu já, né? O nosso caldo de legume aqui. Agora eu vou colocar aqui a mandioquinha, tá? Para diluir no meio do nosso caldo cozido, tá? Pra gente poder cozinhar a massa, beleza? Tá? Ela vai diluir igual como se estivesse fazendo uma coxinha de batata, tá? Essa ideia aqui, pessoal, é de fazer com mandioquinha para tentar ser um pouquinho diferente e dar um sabor acentuado do legume na massa, tá? Uma ideia diferente, tá? Pode também pôr mandioca se quiser. Fica muito bacana. E uma outra ideia que a gente vai sugerir mais pra frente, até cenoura cozida. Fica bacana, tá? Fica coisa diferente. Foge um pouco do tradicional, que é a batata, tá? Agora já diluiu a mandioquinha, eu vou acrescentar agora a farinha de milho flocada, beleza? Tá? Farinha de milho flocada, ela vai para dissolver junto no leite, tá? Na água. Junto aqui, ó, e ela vai engrossar um pouquinho, parecendo uma polenta, tá? Certo? Ó. Mistura-se mais um pouquinho mais de sal, só mais um pouquinho, tá? E mais um pouco. Já diluiu bem, ó, já homogeneizou, tá? A farinha com a mandioquinha, ó, ficou bem. Tipo um purezinho mais fino. E por último agora a gente acrescenta a farinha de trigo, ó. De uma só vez também, tá? E a gente agora vai dar o ponto da massa de coxinha, tá? Até ela soltar do fundo da panela. Bom? Vai ficar uma massa bem molinha, bacana. E aquele esquema, ó. Até soltar do fundo da panela, tá? Continua amassando bem, beleza? Ó. Continua amassando bem. Vai ficar uma massa, né, meio que lisa, tá? E assim ela cozinha bem a farinha de trigo junto com a farinha de milho flocada, tá? E a mandioquinha vai dar a cremosidade à sua massa, ó. Repara que já tá soltando, ó, do fundo da panela, tá? É um processo rápido, não é difícil. Beleza? E aqui está pronta a sua massa de coxinha de mandioquinha. Beleza? Agora a gente vai deixar esfriar. Depois a gente vai preparar o recheio para poder enrolar. Beleza? Bom, galera. Agora eu vou preparar o recheio de carne seca, tá? Aqui eu tenho a carne seca já, ó. Já fervida, né? Em água, como o pessoal pede para ferver, né? Tal. Tá bem fervida, diluída, tá? Já tirei, já dessalguei ela, beleza? Então agora eu vou refogar ela, beleza? Um pouquinho de azeite, tá? Deixo ele aqui aquecer um pouquinho, tá? Assim que ele aquecer, a gente já vai pôr um pouquinho de cebola pra dourar, tá? Ó. Um pouquinho de cebola pra dar uma douradinha. Depois da cebola,
vai ser o alho. Tá? Coloco sempre o alho por terceiro para não queimar muito, tá bom? Gosto de usar alho. O alho tem um sabor bacana, puxa bem para carne, para ave, tá? Só não é muito aconselhável para peixe, beleza? Muito alho. Tomate, tá? Picado. Sem o miolo, acho que fica legal, para não dar muita umidade também no recheio, beleza? Cebolinha. Só cebolinha, tá? Cebolinha ajuda a dar sabor também, bacana, tá? E sal é só uma pitadinha, porque a carne, né, já tem um pouquinho de sal nela, beleza? Ó, puxou bastante, puxou um pouco, ó. Já secamos o azeite que tinha aqui, ó. Aí o que eu vou fazer agora? Vou acrescentar a carne seca, tá? Toda a carne seca. Damos aquela puxada na carne seca. E por último a gente vai acrescentar a mandioquinha, tá? Já cozida e amassada, tá bom? Beleza? Essa mandioquinha a gente só vai envolver, ó. Tá? Vai formar uma pasta, tá? E a gente depois vai rechear nossas coxinhas, beleza? Não vai farinha, não vai água, não vai nada, ó. É um recheio simples, tá bom? Fácil de fazer. Trabalha só de salgar a carne seca, tá? De um dia para o outro. Feito isso, é só refogar, tá? Não, sem muita frescura, coisa simples, beleza? Então, galera, ó, agora a gente vai modelar um pouquinho, né, as coxinhas, tá? Então, ó, tá aqui a nossa massa, né, ó, fria já, tá? Sovado, tô sovando ela um pouquinho, mais um pouquinho, ó, bem maleável, beleza? Vou fazer uma bolinha agora aqui, ó, tá? Um pouco generosa, tipo aí uns 100 a 110 gramas de massa, mais ou menos, tá? Pra quem quiser ter uma base. Vou abrir um pouquinho só o miolo dela, tá? Ó. Cada um abre de um jeito, né? Tem gente que gosta de fazer uma bola maior, fazer só um buraco no meio. Eu costumo abrir um pouquinho assim, tá? Ó. E aí, ó, vou rechear com o nosso recheio aqui, que já tá frio, de carne seca com mandioquinha, tá? Tá bem bacana. Refogado, tá? Devagarzinho agora, porque o nosso recheio é mole, tá? Um recheio diferente, ó. Vou fechar devagar, tá? Tira o excesso, tá bom? Ó. Vamos apertando e girando, né, ó. Apertando, fazer um tipo um cone, né? Até dar o formato de uma coxa, ó. A gente cortou o excesso, modelou mais um pouquinho, ó, tá? Tira mais o biquinho e eu costumo virar ao contrário, ó, na mão, ó. Tipo, a sua mão em V, ela modela, tá, o formato da coxinha, tá? Dou mais aquela modeladinha, ó, devagarzinho, tá? Coisa só pra fazer o biquinho dela, beleza? Ó, ok? Fácil, não é difícil, tá? Espero que vocês gostem e acertem aí, ó. Vou fazer mais uma aqui, beleza? Uma bolinha mais pronta, uma mais feita aqui já. Mais uma vez, ó. Abrir aquela cavinha, né, para pôr o recheio. Tomem cuidado, galera, para não deixar muito fino essa parte de baixo, porque senão o recheio estoura, tá? Beleza? Ó. Mais um pouquinho, tá? Do recheio. É um recheio bem mole, você tem que trabalhar com cuidado, tá bom? Senão estoura mesmo a coxinha, porque ele vai ficar bem macio, tá? Após frito na massa. Mais uma vez, aquele formato de novo, né, ó, de um cone, tira o excesso, ó, de novo, dá mais uma acertadinha de leve, ó,
Massa tá bem maleável, tá bem cozida, não tá mole, molenga, como o pessoal diz por aí, né? Ó, beleza? Agora aqui, pessoal, ó, a gente vai chegar um pouquinho pro lado a massa, tá? E a gente já vai empanar ela, ó. Eu costumo fazer assim, ó. Eu não jogo ela direto no ovo, tá? Aqui tem um pouquinho de ovo batido com garfo, água, tá bom? O que que eu faço, ó? Ó, eu molho mais os dedos e envolvo aqui, ó, tá? Porque daí não fica com excesso de ovo, ó, tá bom? Mais uma vez, ó, tá vendo? Só um pouquinho, ó. É mais a mão mesmo aqui, ó, umedecido na coxinha, tá? Ó, beleza? Não forma aquele excesso, ó. Aí aqui eu tenho um pouquinho de farinha de milho flocada amarela, um pouquinho de farinha de rosca, tá? Ó, aí, ó, eu vou empanar com isso aqui, ó, tá? Farinha amarela com um pouquinho e um pouquinho de farinha de rosca, tá bom? Pra dar um volume, tá? Ó. Beleza? Só um pouquinho. Aí. Tá? Só um pouquinho. Beleza? E vou deixar um pouquinho gelando, que eu aconselho também deixar a coxinha gelar um pouquinho para firmar a massa, pra gente poder fritar, beleza? Depois a gente vai ver depois de frito, tá bom? Bom, pessoal, agora eu vou aqui fritar a coxinha de carne seca com mandioquinha, beleza? Tô usando aqui o óleo de canola, tá? Tô fritando a 165 graus, porque eu tô com uma fritadeira manual. Se eu for usar uma fritadeira elétrica ou a gás, eu uso a 160, tá? Posso usar a gordura Fly, que é a de ponto de fusão de 40, para não queimar muito óleo, como também posso utilizar o óleo de algodão, beleza, pessoal? Aqui eu estou usando, repetindo, o óleo de canola, tá? A 165. Não deixem o óleo esquentar demais, beleza, pessoal? Sempre use um termômetro aí, ó, tá? E tá aqui a nossa coxinha de mandioquinha com carne seca. Espero que vocês gostem, beleza? Beleza, galera? Agora vamos finalizar aqui a nossa coxinha de carne seca com mandioquinha. E eu fiz aqui um molho pesto para vocês, à base de azeite, manjericão, cebolinha e hortelã, tá? E sal. E tive uma ideia de colocar a ampola saborizante, beleza? Essa ampola você encontra no www.armazém2000.com.br, beleza? E aí você, ó, espreme um pouquinho aqui, ó, do nosso molho pesto, tá? Eu acho que fica bacana aí. Espeta na sua coxinha, beleza? Espero que vocês gostem. We'll be right back.